Fala galera. Não. Fala galera. Não. Tudo errado. Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de um Nosso Mundinho. E galera, como vocês podem ver, está saindo vídeo todo dia da série. Então, para isso continuar, eu preciso que vocês continuem deixando muitos likes e muitos comentários nos vídeos, ok? Ah, e se você está se perguntando onde eu tô na mob trap que eu fiz no último episódio. Então, ó, se você não assistiu o último episódio, passa na descrição que tem o link da playlist para você ver todos os episódios. Essa semana está saindo vídeo todo dia, às 1 hora, tá bom? E já saiu um vídeo com o Gui fazendo uma música, e agora saiu um vídeo com o Delete fazendo uma mob trap. A gente tá nela aqui, eu dei uma decorada nela em off, que vocês vão estar vendo melhor já já. Isso é possível estar saindo tanto vídeo assim graças ao editor que tá editando todos os vídeos aqui pra mim. Se isso não ia ser possível mesmo, então passa aqui no comentário fixado, que é o canal de lives dele. Ele tá em live agora e eu tô participando, beleza? Então bora lá, vai. Então, aqui foi a decoração bem básica que eu fiz, ó. Vou mostrar pra você. Eu fiz isso aqui em off, tá? Só pra deixar bem claro. Eu peguei umas madeiras, algumas coisas do Nether lá que tem na nossa fortaleza. Opa! E eu peguei um gatinho. Eu peguei esse gatinho lá na vila. O gatinho da farm, eu coloquei o nome dele. Mas por que eu trouxe um gatinho pra cá? Não faz sentido, né? É porque quando tem um gatinho perto da gente, os Phantoms e os Creepers têm medo dele e se afastam. E assim eu posso ficar aqui a ficar na mob trap. Nossa, quanto mob. Eu posso ficar aqui a ficar na mob trap o tempo que eu quiser e não dá nada. Eu também coloquei o Ender Chest aqui, ó, com as coisas que a gente vai usar hoje. Aqui tem um Ender Chest, tem uma bigorna, tem fornalha, tem crafting table, tem tudo que precisa aí. E aqui tem até um espaço pra colocar uma shulker box ou algo do tipo, se eu precisar. Tipo, eu quero guardar essas canas. Coloca aqui a shulker box, lá tem um espacinho pra ficar e ficar também, pra não ficar tudo ruim, né? E pra vocês terem noção, eu só fiquei nessa mob farm o tempo de construir isso daqui, porque toda hora tava sendo pra pegar bloco, pegar cana de açúcar lá na vila e tudo mais. Olha só quantos itens já gerou, vamos ver. Eu juro que não foi nenhuma hora, não, meia hora forçando. Vamos ver o que gerou então. Ok, um baú duplo de item. Ok, dois baús duplos de item. Ok, dois baús e meio de item. Sem falar que, tipo, ó, gerou glowstone, redstone, açúcar, mais glowstone, ó, mais redstone. Ele tá girando de tudo. O único item que eu tô vendo que tá girando pouco é olho de aranha. Mas é por causa que tem muita aranha aqui no fora, aqui, né? Percebeu? Tem que aumentar depois, isso aqui vai dar muito trabalho. Eu já vim aqui com uma ideia. Pegar um montão de pólvora, porque eu quero fazer foguetes. Enfim, já pegamos o que a gente precisava, vamos sair daqui agora. E foi pra isso que eu peguei um montão de pólvora. Pronto, eu fiz um montão de foguete nível 2. O foguete com a duração de voo nível 2 usa duas pólvoras e eu nunca tive ele porque eu nunca pude ter, né? Vamos testar ele se é bom, vai. Ó, eu achei ele bem melhor, sinceramente. Enfim, vamos pra casa. Aê, foi. Nossa, mas por que? Ué, esse portal veio de noite. Vamos dormir. Ah, não pode ter monstro perto, então vamos à caçada, galera. Ah, eu acho que já dá pra dormir. Foi. Mas então, gente, eu tô passando aqui nessa farm aqui pra dar uma olhada e eu percebi o seguinte, ela tá acumulando muito cacto aqui, ó. Já tem 14 aqui, mas ela tá demorando muito pra crescer os bambus. Eu achei que o bambu crescia mais rápido, mas pelo jeito tá demorando. Ou eu que tô ficando aqui pouco em casa, né? De qualquer forma, eu descobri um jeito de deixar essa farm 10 mil vezes mais rápido. Então, em breve a gente vai tá fazendo, ok? Guardinha no canal, uma melhoria pra ela. Sem falar de um armazém, né? Tem um baú espalhado em alguns lugares. Não me diga! Enfim, gente, pro projeto de hoje, eu tô com uma ideia legal. Então, eu descobri que tem um jeito de você voar no Survivor sem Elytra. Tipo, ah, ok, dá pra pegar Elytra, mas se você parar pra pensar, é muito difícil, porque você tem que matar a Enderman, você tem que achar um portal, depois você tem que matar o Ender Dragon, depois você tem que achar uma Ender City, depois achar uma Elytra. Então eu descobri um jeitinho mais fácil, tá? Bom, é um pouco diferente. Uma coisa legal dele é que eu descobri que ele usou funcionando na 1.14. Ah, não sei se era só na 1.14, eu testei na 1.13 e não foi, então eu acho na 1.14. Mas antes, eu preciso fazer mais corante cinza, porque o Delete estragou meu vidro, galera. Eu não assumo esse BO. Pô, a corante branca que já foi. Agora tem que achar alguma lula. Ah, mas aqui tem duas certinhas. Eu não queria deixar elas aqui sem. Ah, aqui tem mais. Aqui eu mato. Nossa, ela tá diferente. Olha, gente, ela vai soltar um peidinho, tá vendo? Olha, ela não soltava isso antes. Viu? Enfim, eu vou evitar ficar matando os bichinhos aqui de perto, porque eu acho eles bonitinhos. Eu gosto de bichinho aqui perto. Ah, era assim. Boa. É que eu faço os negócios e eu esqueço. Tá, corante cinza claro feito. Pronto, finalmente. Nossa, isso tava me dando muita agonia. Que o Delete veio, estragou aqui. Agora tem os vidros reserva caso alguém estrague, pelo menos. Mas eu vou fazer um pouco mais aqui, olha. Ei, eu te... Ah, tá, pera. Ah, chama aqui. Nossa, que rápido. Nossa, sério. Eu achei que ia demorar muito, você não tem noção. Desculpa. Errou!
Desculpa. Ah, eu tô me sentindo mal. Tem duas ovelhas aqui. Vou procriar elas pra compensar o que eu fiz. Eu tô me sentindo mal, Aqui, vem cá, Aqui, vem cá. Desculpa matar a amiguinha de vocês. Toma. Pronto. Faço mais uma amiguinha nova. Ah, ganhou uma conquista. Legal. Nossa, já comeu? Tá bom. Tá, em breve eu venho procriar elas de novo. Nossa, já tá ficando de noite. Eu fico muito tempo brincando. Finalmente, todo esse trabalho foi só pra fazer três carpetes. E vou usar um só deles. É, galera. Todo esse trabalhão pra isso. Enfim, todo esse trabalho foi pra seguinte coisa. Lembra que a gente não tava conseguindo pilotar a lhama que a gente roubou? Então, eu acho que eu descobri um jeito. Bom, a gente tira a corda dela. E ó, e não vai dar pra pilotar direito, ó. Eu tô segurando W, não vai. Então eu pensei aqui, ó. Se eu colocar um tapete. Ó. A roupa dela já... Nossa, tá chique, hein? Agora vai? Ainda não vai. Mas como que faz, então? Não consigo entender como que faz. Se não vai assim, como que vai? Ó, pensa comigo. Um cavalo é só a gente colocar a montaria em cima. Então era pra tá indo. Pra que essas ovelhas em cima, aquele homem não dá pra fazer? Não sei. Se alguém souber, comenta. Porque, de verdade, eu já troquei até o carpete dela. Não sei porque não tá indo. Enfim, já estamos enrolando muito, né? Vamos começar agora o nosso projeto de voar sem Elytra. Pra ser sincero, não, a gente vai ter que voltar lá na nossa outra ilha pra pegar uns itens, tá bom? Mas antes, vamos aproveitar aqui, já vamos passar no cantinho do inscrito e deixar o nome de vocês, né? Eu não me canso dessa música, é muito boa. Enfim, tá ficando muito estranho os comentários do vídeo. Então eu vou fazer o seguinte agora. Eu quero que você comente alguma coisa que você, tipo, sei lá. Ah, achei essa parte do vídeo legal, o vídeo muito bom. Comenta alguma coisa sobre o vídeo e eu vou pegar o seu nome da sua conta no YouTube, beleza? Sei lá, ah, vídeo legal. Ou tipo, ah, faz uma farm de sei lá o que. E daí você coloca o seu nome e vou estar colocando, beleza? Então hoje os comentários vão estar aparecendo na tela, galera, relaxa. Bom, e na parede dos inscritos de hoje eu coloquei o Daniel. O comentário dele tá aí na tela. E na parede dos membros, ó, e por falar isso, ô, vira membro, é só R$2, é sério, é muito barato, R$2, qualquer um pode pagar, mano, vira membro aí. Eu coloquei o Hawks, também tá aparecendo na tela. Lembrando que a partir do próximo episódio, eu vou estar colocando na tela só quem quiser comentários sobre o vídeo. Então comenta, deixa seu like e manda o canal pra algum amigo. Eu tô colocando um inscrito por vídeo e um membro, então vira membro aí ou se inscreve, de qualquer jeito, uma hora você aparece, beleza? E eu também tô falando todo dia no Discord pelo chat dos membros, mano. Então quem é membro também tá tendo como falar comigo todo dia no Discord, beleza? Então vira aí se você quiser, né? Ok, a gente deu uma voltada aqui na Mob Farm, porque pro projeto de hoje a gente vai precisar de linha também. É, a gente só veio só pra pegar linha mesmo, nada mais que isso. Na real, a gente pode pegar graveto também, que vai ser útil. Boa, a gente tem 9 gravetos, pode ser bom. Vamos lá na vila, vai, vamos fazer aqui esse projeto de hoje. Ok, pra esse projeto a gente precisa da seguinte coisa. A gente precisa de vara de pesca, eu vou estar fazendo 3 o suficiente. Agora joga essas linhas aqui fora, que a nossa Mob Trap é muito eficiente pra ter que guardar item, né? Nossa. É sério, ela é muito eficiente mesmo. Passa no vídeo pra você ver. O problema é que as varas de pesca gastam muito rápido e eu não quero que elas quebrem. Então vamos ver se a gente já tem um villager de unbreaking. Eu não tenho villager de inquebrável. Tá, então a gente vai ter que cantar essas varas aqui. Meu Deus, eu não achei que ia chegar aí. Ok, a gente vai ter que farmar XP, porque a gente precisa encantar as varas de pesca agora, galera, pra pegar um break. Ok, vamos para a primeira vara de pesca. Durabilidade 3, boa. Tá, vamos para a segunda. Durabilidade 3 também. Vamos desligar a farm aqui, não vai precisar mais agora. Ah, é verdade, né? Eu esqueci que essa farm também gerava abóbora e melancia, né? Eu tenho que passar aqui recolher para quando estiver acabando. Também que eu ainda tenho um pack de torque aqui, devo ter mais por aí. Então acho que ainda não tá fazendo falta. Enfim, essa farm gera melancia e abóbora também, né? Caraca, isso fez farm legal, assim, nessa série, né? Bom, vamos encantar o último item. Será que ela vai vir durabilidade 3? Sorte do mar 2. Durabilidade 3, durabilidade 3, durabilidade 3, durabilidade 3. Boa. A gente pegou durabilidade 3 nas 3. A gente tá bem, a gente tá bem. Agora a gente pode finalmente fazer a nossa farm. Vamos pra casa. Por que sempre que eu saio desse portal eu caio? Eu não entendo. Eu fiz muita vara de pesca. Calma, gente. Tá. Ó, eu tô aqui no nosso mundo de teste, que é no criativo, e vou mostrar pra vocês com uma vara infinita como que funciona. E como vocês podem ver, eu posso voar infinitamente, dá pra mudar a direção, ó, dá pra fazer o giro, se começar a cair a altitude, só olhar pra baixo de novo, ó. Dá pra fazer o que eu quiser, dá pra voar o quanto eu quiser. Pronto, vocês já deram uma olhada como que funciona lá no mundo dos tutoriais, né? Enfim, vamos tirar toda a nossa armadura aqui, vou até guardar ela pra ninguém falar nada, ó. Ó, tá aqui. Bom, vocês viram que nesse tempo também eu fiz trilhos, vocês vão precisar de trilhos e um minecart que eu não fiz, vamos fazer. Pronto, minecart feito. A nossa ideia vai ser voar daqui até lá em cima ou passar de lá. Vamos ver no que vai dar. É não uma coisa muito difícil de fazer, não. Você tem que colocar 2 trilhos aqui. Depois você quebra um desses daqui, volta pra cá. Você tem que limpar sua hotbar. De preferência, come alguma coisa antes, ok? A gente vai estar colocando o carrinho aqui.
quebra o trilho embaixo, ó, é bem fácil, estão vendo? É muito fácil, sério. Pronto. Até aqui tá ok, né? Lembrando que todas essas varas são com durabilidade 3, gasta muito a vara, então só usa se for importante. Eu acho que todo mundo sabe que quando você aperta uma tecla do teclado, ela sai uma letra. Agora, se eu apertar e segurar, olha, ele solta uma e depois ele começa a soltar muita. A gente vai usar isso pra fazer esse bug. A gente vai vir aqui em opções, controles e aqui, ó, usar item, colocar bloco. A gente vai mudar pro ponto final, por exemplo. E agora, toda vez que a gente apertar o ponto final, ele vai usar a vara de pesca. E vocês podem ver também que eu fiz uma torre maior do que essa montanha, ou da mesma coisa, não sei. Bom, a gente vai clicar com o ponto final aqui pra entrar no carrinho. Vai olhar bem pra baixo, segurar o F5 e pronto, vamos tentar subir lá. Mas antes, deixa o seu like, que é muito importante pra estar sendo vídeo todo dia. E se esse vídeo bater o recorde de likes, eu e o editor vai ver se a gente faz mais uma semana de vídeo todo dia. Enfim, chega de enrolação, vamos. Ó, olha pro chão, segura F5, pá, e agora a gente aperta o botão. E vamos. Ó, ele começa andando devagarinho, olha como gasta a vara no começo. E tamo voando, muda de vara. Será que vai passar? Ó, passamos. Vamos tentar parar aqui em cima. A gente não usou quase nada e a gente conseguiu. Meu Deus do céu. É muito roubado isso. Vamos tentar ir lá pra cima, vai. Tá indo. Vamos. Isso é muito legal. E dá pra gente mudar a direção olhando pra cá. Ó, só não para de olhar pro chão, senão você cai. Ó, pra quem não tem elytra, isso é muito bom. Se bem que nem a elytra sobe assim, né? Ó, eita. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Não esquece do like, do seu comentário. E amanhã tem mais uma hora também. É nóis e oba!